aqui na Mata Atlântica, da Serra dos Órgãos, aqui um opilião, né? Eu não sou especialista em opilião, como o meu amigo Adriano Cury, mas eu acho que é um Gonelepidae, família Gonelepidius, e é até onde eu vou a classificação dessas criaturas interessantíssimas. Eles são aracnídeos, né? De certa maneira, eles são aparentados com as aranhas, escorpiões e os ácaros, né? Carrapatos. Mas eles têm aí sua própria ordem, piliones. São animais muito interessantes. Geralmente trazem glândulas com substâncias repugnantes. E essa família, Gonelepidae, é uma família neotropical, bastante ampla aqui no Brasil, né? Como podemos ver aqui, eles aparecem aqui com frequência. É uma bela estrutura. Então, aqui. Então aí, quem souber a espécie exata, por favor, coloque aí nos comentários, agradeço antecipadamente, que realmente opiniões não são assim a minha especialidade. Apesar de ter um apreço, tem encontrado alguns bonitos por aqui. E sempre que os encontrar, compartilharei com vocês. Ver os detalhes. Esse interessantíssimo animal. Aqui quietinho no canto da parede. Obviamente que eu vou dar uma perturbada no carinha, se ele se mobiliza. Vai, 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 cara. Você morre um pouquinho, vai. Apaga a estadia, vai. Isso. Então, a gente aqui já pode ver mais ou menos a estrutura estranhíssima desse animal, né? A gente pode ir aqui com o zoom. Bom, deixar ele em paz agora, que aqui ele vai estar seguro. Aqui ninguém vai fazer mal a ele, não. Tá? Também são animais inofensivos. Não precisa matar. Tá? Please. Inclusive porque muitos opiniões brasileiros estão em perigo de extinção, tá? Então, por favor, respeitem esses animais bacaninhas e muito interessantes de se observar. Tá? Um abraço para vocês do Naturalista da Mata Atlântica de Guapimirim, Serra dos Órgãos, Estado do Rio de Janeiro. Rogério Favila para vocês.